Um capitão da Polícia Militar, da Ativa, que, por imprudência, deixa de desempenhar a função que lhe foi confiada não poderá ser punido pelo crime de descumprimento de missão por atipicidade da conduta. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Descumprimento de missão: Artigo 196. Deixar o militar de desempenhar a missão que lhe foi confiada. Pena, detenção, de seis meses a dois anos, se o fato não constitui crime mais grave. Modalidade culposa, parágrafo 3. Se a abstenção é culposa, pena, detenção, de três meses a um ano.